Amigos, sou o pastor Tony, da Igreja Universal do Reino de Deus, ou melhor dizendo, eu era, porque a partir de agora eu estou me desligando, estou saindo dessa igreja. Estou saindo, pois eu não aceito mais ser manipulado por esses líderes religiosos. Não aceito mais. Estou quebrando essas correntes que me algemavam nesse engano. Eu quero deixar esse recado para vocês, líderes da Igreja Universal. Vocês nunca mais vão me manipular ou me usar para manipular outras pessoas. Nunca mais. Vocês me usaram 14 anos. 14 anos vocês me usaram para manipular as pessoas, para levar um falso evangelho. Pois agora eu sei que esse evangelho que vocês pregam na Igreja Universal não tem nada do verdadeiro evangelho, dos princípios de Deus, dos princípios do Senhor Jesus. Não tem nada a ver. Só pregam prosperidade, só dinheiro. E nunca mais vocês vão me usar para arrecadar dinheiro. Nunca mais. Pois eu estou quebrando essas algemas hoje, me libertando. E estou com o coração feliz, com a minha alma leve. Esse peso está sendo arrancado das minhas costas. Que vocês procurem outros para colocar no meu lugar, porque vocês não vão mais me manipular. Cuidado, mães, vocês pais, cuidado, porque eles vão agora em cima dos seus filhos, pois vendo que muitos pastores estão saindo, eles vão em cima dos jovens, dos seus filhos, vão colocar eles contra vocês, tá? Porque eles querem mais pastores, eles querem manipular os seus filhos para lá na frente arrancar mais dinheiro. Então cuidado, pais, com os seus filhos, veja o comportamento dos seus filhos, tá? E aqui mesmo no estado foram levantados muitos ex-pastores que tinham saído porque pecaram, colocaram de volta. O desespero é grande que eles colocaram ex-pastores que fizeram coisas erradas no passado e colocaram de volta, porque muitos pastores estão saindo. Eu não sou o primeiro e nem o último. Muitos vão sair porque os seus olhos estão se abrindo. E eu sei que agora vocês vão fazer a minha caveira entre os obreiros, entre os membros. Eu sei disso, porque é assim que vocês fazem quando um pastor decide sair. Vocês falam que eles estão perturbados, endemoniados, caídos, que ninguém pode conversar com eles, porque eles estão contaminados. Eu sei que vocês vão fazer a minha caveira como vocês fizeram a caveira de muitos pastores, muitos, mas eu não estou preocupado, eu não estou nem aí, mas venha com provas, porque eu não estou saindo porque eu me prostituí, eu não estou saindo porque eu roubei, eu não estou saindo porque eu fiz coisa errada, eu estou saindo porque eu não aceito mais esse engano, eu não aceito mais. Então que fique bem claro isso. Eu sei que virão com falsas denúncias contra mim, mas se falarem algo contra mim, venha com provas, porque senão eu vou colocar vocês na justiça. Tá certo? Tá me ouvindo? Então, eu sei que vocês trabalham dessa forma. Eu sei que vocês trabalham dessa forma para sujar a imagem dos pastores que saem, que decidem sair. Eu quero agradecer aos vídeos do Bispo Natan, aos vídeos do Bispo Alfredo. Eu quero agradecer, pois esses vídeos me ajudaram a tomar essa atitude, que
já era para me ter tomado há muito tempo atrás, mas esses vídeos me ajudaram a tomar essa atitude. Então, abram os seus olhos. Você, pastor que está dentro da Igreja Universal, você sabe da verdade, você tem visto, você tem ouvido muitas coisas,